Tá rolando, tá gravando. Tudo bem, pessoal? A ideia aqui nesse Debian, só um Debian instalado, sem muita coisa. A ideia aqui é ele que eu instalei o LTSP4. Então, se a gente for dar uma olhada aqui, vai ter o LTSP4.2, estrutura dele. Tá lá no site, tá? A documentação lá no site, quem quiser ler do Firefox aqui, Firefox Beta testando. A documentação tá aqui, que é do Squeeze, o LTSP4.2 no Squeeze. É a mesma coisa que o LTSP4. Aqui só tem o 4.2. O que eu pretendo fazer é que dentro da máquina virtual eu instalei o Ubuntu 10.04, instalo o LTSP5, e aqui é uma máquina de boot de rede. Que aí a vantagem é o seguinte, por exemplo, no outro exemplo eu mostrei um vídeo de um terminal aqui subindo. Eu vou mostrar para vocês, por exemplo, eu vou restartar o DHCP. No caso é o DHCP que está entregando o LTSP4.2, essa documentação aqui, tá? Então, se você seguir essa documentação, você vai ter o Debian que você está vendo aí com o LTSP4.2. Esses seriam esses dois conteúdos e algumas configurações que estão aqui, e o terminal subindo. Aí eu simulei aqui, eu criei uma máquina sem HD, virtual sem HD, então posso desmarcar até disco rígido. Aqui eu só tenho a imagem de boot de um CD com PXZ de placa de rede, tem áudio e tal. Então basicamente seria, se fosse um terminal, né, ó, 32 de memória, não tem nada de... Eu tirei até o HD, só tem a controladora do CD, tá? Então é a controladora ID do CD, não tem HD. Se eu der um start, só um detalhe, com uma máquina virtual eu configurei na parte de rede em modo bridge, né, com a interface TH1, que no caso TH1 é que tem a rede do LTSP, a TH0 entra o link pra mim. Não tem esse. Esqueci até o comando, Jesus. Conf. Que é aquela, TCP servindo na 20, então é a TH1. Então eu coloquei um bridge com a TH1, placa de rede, essa mais simples, AIME alguma coisa, cabo conectado e os PXZ, que não tem PXZ. Aqui era o vídeo, né, fazendo a documentação, porque eu fiz meio que na hora, e aqui o vídeo do terminalzinho, de um terminal subindo, né. Mas sei lá, você pode ver o vídeo aí, filmei com webcam. Mas um terminal subindo seria isso aqui. Isso aqui seria um terminal, vai. Pouca memória, CD com os PXZ e dá um iniciar no danado. Aí ele, só para vocês verem, ele se iniciou, ela pegou o IP20107, está carregando as imagens, ali em cima os Etherboot, os PXZ, está carregando via TFTP, tá vendo? 20.1, gate e tudo mais, carregando a imagem. No caso, a imagem da LTSP4.2. Aí depois que ele carregar, ele descompacta, todos os serviços estão rodando perfeito, por exemplo, NFS. Porque senão aí essa parte de mount, ó, mount barra tal, barra sys, barra var, tal, não funciona. Tá ali configurando xorg, que é aquele lts.conf,
caso, aí o terminal subiria assim, ó. Isso seria a imagem de um terminal burro, de um terminal client, terminal leve, sei lá o nome, subindo. Você teria lá no terminal o boot dele. No caso, entrei com o usuário. Coloquei a senha, será que é? Ah, é livre. Senha errada. Mas essa cara nova, parabéns pro Debian, é muito cara, muito bonito. E aí tô lá. Então, vocês estão vendo aí dentro da máquina virtual um boot de um terminal que seria, né? Eu vejo o HD, não do terminal, mas do servidor, né? Porque na verdade eu tô carregando lá. Se eu salvar na pasta, só dar um exemplo aqui, tirar o full screen. Então aqui eu tenho o VirtualBox. No VirtualBox, processo meu. Então se eu criar aqui, criar uma pasta, olá, eu veria aqui no servidor, vou lá na pasta do usuário, é a pasta olá, vou lá dentro, crio um. Ah, não tenho permissão, né? Eu vou fazer pelo terminal então. Eu como administrador de servidor, por exemplo. Virei lá na pasta do usuário. Oi. Visualize que foi criado um arquivo dentro do sistema do terminal. Acabo fugindo um pouco o mouse, mas tem lá o arquivo. E lógico, criei com o usuário root, está com o cadeado. Então você vê os acessos. Isso aqui então é o VirtualBox, como se tivesse dado boot via rede. Interessante, né? Dá pra testar. É isso. A ideia é fazer a instalação agora do LTSP. LTSP 5 dentro do Ubuntu, né? E aqui a queda fechou o terminal, o processador caiu pra caramba. Então dentro do LTSP, dentro do Ubuntu 10.04, instalar o LTSP 5 e a máquina aqui, não sei se vai funcionar, mas o boot de rede, essa máquina vai carregar de dentro da outra máquina virtual. Tem um CT, eu já instalei o sistema. Não vou falar como que instala o Ubuntu, é fácil demais. Aqui eu só vou colocar que entra internet, ETH0, cria rede local em modo bridge pela ETH1. Mesma coisa que na minha máquina aqui, Debian real. A máquina virtual vai ser a mesma coisa. Mesmo jeito, tá vendo? TH1 e TH0 em bridge, pronto. Na verdade a máquina virtual está fazendo a mesma coisa que a minha máquina real. Só vou aqui colocar uma outra placa. Pronto. Outra placa, né? Outro. Então, por exemplo, tem duas placas de rede, né? TH0 vai pegar, fazer rede. Eu só vou aqui para depois funcionar isso, é parar o meu DHCP server na máquina aqui no Debian. Então dou um stop. Vamos começar. Máquina está... Não estranho não, minha máquina, meu micro aqui é bem antigo, é um Pentium 4. Não tenho muita memória, muito recurso, mas dá pro gasto. Eu vou gravando ao vivo assim, sem muito planejamento, então não estranho não se assistir. O processador subindo, se der problema. Eu vou pausar quando for o caso, pois a instalação do LTSP 5 ele é muito mais demorada, né? Ele não tem um binário, eu vou ter que baixar todo o sistema de novo. Aí o Ubuntu está carregando. Esperar ele dar o boot. Vou soprar um som.
bem lento, acho que eu vou resolver dar uma paradinha. Que aí, quando eu voltar, deixa eu dar um pause só. Ah, já tá subindo ali. Vou dar um pausezinho.